vocês. Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo mostrando os meus 5 tênis favoritos do momento. Sério, gente, eu tô numa vibe muito grande de ficar usando tênis pra tudo. Pra sair, pra trabalhar, pra tudo mesmo, sabe? Então eu separei 5 modelinhos pra mostrar pra vocês. Espero muito que vocês gostem. Bora lá acompanhar? Eu vou começar pelo que eu mais usei. Sério, gente, esse modelinho aqui da Nike, ó, que ele já tá até sujo. Gente, eu usei muito, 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 muito esse tênis. Quem me acompanhou lá no Snap quando eu tava viajando, viu que eu levei esse tênis. Então, tipo, eu usei muito ele. Eu usei uma semana, sabe? Dia e noite, dia e noite, dia e noite. Eu só usei esse tênis e ele é da Nike. Chegou o modelinho dele. Gente, não tem mesmo modelinho. Só tem o site pra entrar. Então eu não sei falar pra vocês qual é o modelo certo dele, mas é um tênis da Nike, ó. Ele é assim. Atrás, ó. Assim. E ele aqui é camurça, gente. Então é meio chatinho de limpar esse tênis, mas super tranquilo passar um pano úmido, super de boa. E, gente, eu usei muito esse tênis, muito, muito, muito. Não sei se aí na câmera vocês não estão conseguindo visualizar, mas ele tá podre, sujo, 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 sujo. Porque eu usei muito e, querendo ou não, é o que eu tenho mais usado também. Mas ele é muito confortável, gente. Eu gosto muito de tênis da Nike. Não é um preço, tipo, uou, super legal, mas vale a pena, sim, gente, sabe? Porque eu acho que o preço dele vale por cada centavo, porque é muito confortável e, querendo ou não, vai durar a vida inteira. E o segundo tênis que eu tenho mais usado, gente, sério, acho que depois daquele, esse aqui é o que eu tenho mais usado, que é esse aqui da ASICS. Ele é assim, ó. Esse aqui eu comprei lá na minha viagem. Quem assistiu o vídeo de comprinhas já viu ele por aqui. E o modelinho dele é o Fuchs X Light. Eu acho que é assim que fala. Porque a pessoa domina no inglês, né, minha gente? Mas ele é super confortável. Ele aqui, ó. Ele tem essa ventilação. Não sei se vocês estão conseguindo visualizar, ó. Mas ele tem ventilação pro pé. Aqui também, ó. Dos lados, aqui assim. Aqui dá pra ver melhor, ó. Estão vendo? Ele tem essas ventilações aqui do lado. E, gente, eu tô usando muito. Pra ir pro cross, eu tô usando esse tênis aqui. E ele é muito leve, muito leve. Parece até que eu tô descalço, sabe? Quando a gente sai pra correr na rua, nossa, super gostoso quando dá aqueles impactos. Eu não sinto tanto quanto eu usava um outro, sabe? De uma marca bem inferior. E, gente, eu sentia muita, muita dor nas pernas. E eu falava assim, ah, gente, impossível o seu tênis, porque... Pra mim não é o problema, é o tênis, eu tenho certeza que é o meu joelho e tal. E todo mundo falava, Amanda, gasta num tênis bom, é caro e tal, mas vai valer a pena. Eu falava, não, gente, eu não vou gastar. Até que eu coloquei esse tênis no pé e falei, meu Deus, é muito confortável, sabe? Parece que tá até descalço. E eu falei, não, eu vou largar a mão de ser mão de vaca e vou comprar esse tênis, porque, gente, não é barato, tá? Eu não vou lembrar o preço ao certo de quanto eu paguei. Mas eu acho que no vídeo de comprinhas eu devo ter falado o preço, eu não lembro. Mas sério, valeu cada centavo. E a cor dele não é uma cor muito chamativa. Que eu já falei pra vocês que eu não gosto de tênis chamativo. Então os que vocês vão ver aqui são todos básicos. Então se você gosta de colorido, eu acho que os meus tênis não vai servir pra você. Que é bem básico mesmo e eu gosto que combina com tudo. Usado muito, gente, sério. Na verdade, eu comprei esse tênis pra malhar, mas eu achei ele duro pra malhar. Aí eu falei, ah, não, vou usar só aquele outro que eu acabei de mostrar pra vocês e vou usar esse pra sair, que é o New Balance. Gente, eu acho que esse aqui é meu único tênis colorido que eu tenho na minha vida inteira. Eu acho que só foi esse, porque eu não gosto, gente, sério mesmo. Quem me conhece pessoalmente, assim, sabe que eu sou super básica, eu não sou aquela pessoa de chamar atenção, sabe? Então, eu sou super básica mesmo. Esse aqui é o New Balance 515, ó, o modelinho dele tá bem aqui. E esse aqui também eu trouxe de fora, esse tênis. No vídeo de comprinhas, junto com outro tênis, eu acho que eu devo ter citado o preço dele. Mas ele é muito, muito gostoso, ó.
vendo? Ele é assim por baixo. Eu já usei muito esse tênis. Uma vez eu fui malhar com ele na academia da minha prima lá em Minas, com ela. Eu achei ele durão, sabe, pra malhar. Eu prefiro o da ASICS pra malhar, que eu achei ele mais levinho. Esse aqui eu achei mais durão, sabe? Eu não sei se é porque eu tava pulando na cama elástica com ele, que eu devo ter sentido um pouco mais pesado. Mas às vezes pra correr pode ser que seja bom. Eu não testei pra corrida, mas esse aqui ele foi bom pra mim em todos os aspectos. Então esse aqui eu tô usando mais mesmo pra sair, pessoal. Então tipo, ah, eu tô super de boa e tal. Vou colocar um tênis sim no pé pra ir pro shopping, pra sair, pra qualquer lugar que eu tiver vontade, eu vou sair de tênis. Porque, gente, depois que você pega uma certa idade... Falou a velha. Depois que você pega uma certa idade, você não quer mais saber de salto. E eu já passei da minha fase de salto, gente. Sério, eu não tô mais sentindo vontade de usar salto. Tô amando tênis e eu quero comprar vários, porque realmente é o que eu tô mais usando, sabe? Então pra mim tá valendo cada centavo que eu tô investindo em tênis e eu tô amando. E o quarto tênis, eu não sei se eu posso chamar isso de tênis, sapatênis, slipper, eu não sei do que eu posso chamar isso, mas é esse modelinho aqui, ó. Gente, eu achei lindo, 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 lindo demais esse tênis aqui. E ele é da All Star. Isso aqui, gente, foi super achado. Eu tava andando lá no shopping das bandeiras, lá em Campinas. E aí eu tava com o Gu, que vocês já conhecem o Gu. A gente tava andando lá procurando tênis pra ele. E a gente entrou num lugar que chama Tênis Bar, eu acho que é o nome da loja. Gente, tava R$50. De R$150, tava por 50. Eu falei, meu Deus, você tem que me ver o meu número, moço. Aí ele tinha o meu número, ele tinha tanto no dourado quanto no prata. Eu não sou muito fã de prata pra sapato. Aí eu peguei no dourado e, gente, ele é muito confortável, deixa o pé super quentinho, sabe? Tem gente que gosta de usar esse estilo aqui com meia. Eu não gostei, a meia, mesmo sendo aquelas baixinhas, eu achei que ficou parecendo a meia, sabe? Então, eu tô gostando mais de usar sem, se bem que não é tão aconselhável, né? Mas eu tô gostando muito de usar sem meia. Mas vamos ver, né, gente? Se eu me adapto com meia curtinha. Mas ele é muito, muito, muito gostoso. Então, ele é assim, ó. Ele não tem modelo, gente. Ele é da All Star. Não sei falar o modelo pra vocês. E ele é dourado. Não sei se a câmera tá conseguindo pegar a cor certinha pra mostrar pra vocês. E é muito gostoso, gente. Qual é o nome desse sapato? Tênis, slipper, sapatênis? Me deixa aqui nos comentários. E o último tênis, esse aqui é novinho. Eu usei uma vez só e já pirei. Eu comprei esse tênis aqui por influência do Gu, porque ele também comprou um pra ele, só que ele comprou o da Coca e eu comprei um da Nike, que é esse modelinho aqui, gente. Esse tipo, como que eu posso chamar isso? Ah, aqueles tênis meio de cano alto, sabe? Então eu comprei por influência do Gu e eu amei esse tênis. Ele é da Nike. Eu não vou saber falar o modelinho dele, gente, porque não tem nada aqui falando. Mas ele é muito, muito, muito confortável. Eu usei pra ir no shopping. Ele tem assim, ó, essa escrita aqui na frente. E sério, gente, eu gostei muito, muito, muito. Super confortável. E ele super esquenta, sabe? Às vezes você tá com uma calça assim, ela vai até metade, aí você põe esse tênis aqui, super esquenta, sabe? Aí eu falava, não dava nada por esse tênis. Aí o Gu falou, nossa, é super confortável, tá? Compra um. Eu falava, não, Gu, nossa, não. Aí eu achei esse tom de cinza com esse pink, aí eu falei, ah, eu vou ter que limpar minha boca do que eu falei que não ia comprar e comprei. Eu não vou saber falar o preço ao certo pra vocês, gente, porque eu parcelei no cartão. Aquelas que parcelam em 50 milhões de vezes, mas compra o tênis. Se você não parcela, você não compra, certo, gente? Então, se o cartão tá aí, vamos parcelar. Então, eu parcelei no cartão e eu super tô adorando. Eu quero comprar um tênis assim agora da Vans, que eu vi, que é super, super, super lindo. Ele também é nesses tons assim de cinza, sabe? Como vocês podem ver, a maioria dos meus tênis são cinza, porque, gente, eu amo cinza pra tênis, porque combina com tudo. Então, eu tô amando, amando mesmo.
Esse aqui, junto com o tênis da All Star, eles são super novos. Então ainda vocês não viram o vídeo de comprinhas deles, mas logo logo eles vão estar no vídeo de comprinhas aqui para vocês verem ele novamente. Bom, pessoal, então foi esse os meus 5 tênis favoritos do momento, meus 5 estilos de tênis, na verdade, né? Que cada um que eu mostrei aqui é um estilo diferente, é uma marca diferente. Então, para vocês verem que eu não sou muito apegada tipo uma marca só, mas a marca que eu mais gosto, como vocês podem ver, é a Nike. Sério, gente, eu gosto muito do estilo deles. É um estilo, assim, bem diferente dos outros, sabe? E eu posso deixar pra vocês também alguns modelinhos que eu estou amando e tô querendo comprar. Eu vou deixar algumas fotos pra vocês também, tá? Espero que vocês tenham gostado. E se você tem algum pra me indicar, ou se você tem alguma marca pra me indicar também, deixa aqui no box de informações pra mim, tá? Se você já tem ou já usou algum desses que eu mostrei aqui, deixa aqui pra mim pra gente bater um papo bem legal, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Lembrando sempre, pessoal, curte muito o vídeo, curte muito, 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 muito. Me dá muita, muita, muita joinha, tá? Não esquece de me dar joinha. Que essa joinha é muito importante pra mim, pro canal crescer, pra outras pessoas chegarem até aqui, né? E se você mesmo, tá me vendo pela primeira vez, seja muito bem-vinda no meu canal. Lembrando que tem vídeo aqui todo sábado. Então todo sábado você pode vir pra cá que você vai ser muito bem-vindo, tá? Então não esquece, pessoal, de se inscrever pra receber tudo isso aqui, ó, em primeira mão, tá? Espero muito que vocês tenham gostado desses 5 tênis que eu mostrei aqui. Quem sabe eu não volto aqui mais pra frente e gravo 5 saltos favoritos. Que eu acho que vai ser meio difícil. Porque eu só tô usando tênis ultimamente. Mas quem sabe, né, gente? Milagre acontece, não é verdade? Então, um big beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau! Olá, queridas e queridos. Tudo bem com vocês?